Bolsonaro inelegível por causa daquela reunião com embaixadores em que ele questiona o sistema eleitoral. Como é que vocês enxergam essa posição do Ministério Público neste caso? Começo contigo, Alangani. Evandro, eu acho que é um exagero aí. Por quê? Porque criaram um crime por hipótese, né? Quer dizer, você não pode simplesmente levantar... É, uma crítica, né? Ele estava preocupado com a segurança da urna, dado todo um histórico que aconteceu lá, de hackers, né? Não era algo é, infundado, ele não está colocando em dúvida a instituição eleitoral, ele não está colocando em dúvida né, é, o, o caráter e a conduta dos ministros aí é, do TSE. Não, era uma dúvida em relação. A urna, né? a vulnerabilidade, que inclusive no mundo de hoje né? é plausível, porque, sei lá, os sistemas complexos de bancos norte-americanos são invadidos, né? É, os próprios sites de governos americanos com alta tecnologia são invadidos. Então, acho que é algo legítimo. E não isso também no mérito, né? Iria mudar, como é que isso poderia influenciar a, a eleição? Tanto é que não influenciou. Então, eu acho que é, é, é descabido isso, eu acho que é um exagero e, e aí uma perseguição justamente porque ele é uma força ainda muito grande para não disputar as eleições de 2026. E